E aí, pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou! Você é solteiro, faz o freestyle, você não vai ganhar. Só que sua carne não é valiosa. Minha carne vai mais do que uma picanha. Tipo do churrasco, você tá ligado, mano, que eu faço esse freestyle que você é freguês. Se cortar sua língua, o churrasco com certeza é pro mês inteiro. Mano, você não é guerreiro, faz o freestyle que eu sou verdadeiro. Tô te enchendo de punch pra você entender o que é o verdadeiro. Você tá ligado, mas é de verdade que você é iniciante. Olha o brinquedo dessa pérola, mano, te ensinando você não ser diamante. Só que você tá ligado, faço o freestyle, mano, já mando aqui. Hoje meus olhos são de turmalina e hoje minha vitória é igualzinho rupi. Vou falar de fã comigo agora, mano, tá ligado que você vai morrer. Pode falar de fã, vou ensinar coisa a você. Você é montanha, calma seu moleque. O que é uma montanha? Pro mal, né, do trap. Te matar, quebra meu espelho, você é tão ruim, o que é o espelho? Fala aí, se espelho em mim. Quem vai fazer isso não vai dar aqui pra você. O que isso eu faço, mano, isso que é RAP. Mano, calma lá, chego agora, MC. Flow verdadeiro desde 2018 fazendo isso aqui. Aguarde um minutinho na linha pra ficar engraçado. Ligou a cobrar o cara que não é cobrado. Afinal das contas, cê tá louco. Liga a cobrar pra mim acima, que eu te pago e ainda peço um troco. Então tá tendo pra cortar, mas eu não vou ter no saco pra me importar. Você tenta me ligar, mas você é um arrombado. Pro seu azar eu tenho pina e não atendo safado. Atendo safado, eu sou periferia. Na verdade, eu não te ligaria. Eu ligaria pro bandido e companhia. Cê não tem, você não ganhou hoje, tem da semana que vem. No ligado ao parão problema. Na rua eu tava vivendo, por isso que eu tenho sentimento. E o tal do jogo da vida eu tava vivendo há muito tempo. Há muito tempo? Mas por que você tá gritando, menino? Você quer virar homem? Você tá muito emocionado. Faz o seguinte, abaixa um pouco a TV e me escuta pelo telefone. Vitória do picão, isso eu não achei na roleta. Você não achou na roleta porque não é sorte. Ela é fruto mesmo do meu trabalho forte. E aqui você vai dançar o Revolution. A vitória do Big Mac é cogitada igual PlayStation. Quero aplauso, PlayStation. Na verdade você vai escutar o que é de Station. Se você me entende, Curitiba de Tifila. Você pede mais pra mim que o Yu de Toco da Priscila. Isso é da hora, mas eu tenho a rima a tiro que é diferente, cê sabe. Mano, eu não tenho rima decorada, só que argumento eu não sei freestyle. Porque você só tem esse argumento branco pra você ficar aí batendo. E cê acha que é o maior campeão, parceiro, mas mano, já passa o seu tempo. Não tem problema nenhum, cê tem a sua história toda aqui marcada. Só que é sem zumbum, nós chegou, mano, e bagunçou, é o quebrada. Se cê não aguenta, faz um favor, diga pra onde você me quiser. Diga que alguém te atende, que aqui não vai ter nem como, é só esperar um pé. Magrão, sinceramente, respeito sua geração. Só que eu colo aqui hoje porque eu faço de coração. Quando eu falo que eu sou o maior campeão, não é por causa da aldeia, é que a aldeia tentou vencer a depressão. Então vai, gente, não tô tirando sua história. Eu sei que tu é MC, eu também sei que tu tem sua glória. Mas cê tá ligado, mano, presta atenção, que isso é improvisação. Eu tenho que te atacar, até porque essa porra é uma competição. Então calma, tem mais uma rima, eu vou desapontar. Gente, sem contar, e nós vai puxando o vá. Você já vai ver que passou da sua hora, mas mano,
chegou o momento de brecar. Então uma pra baixo que eu parto pros crash. Fica tranquilo que você já sabe. Não tem problema, parceiro. Você pode falar o que quiser que pra mim fica no quase. Qual foi? Acabou a sua improvisação? Você não era um magrão, não era um monstrão? Você viu como todo mundo tá sujeito ao erro? A diferença é que se chama o VAR. Eu vou cavar a tua cova e botar no enterro. Não, não vai no enterro. Mano, porque isso daí eu não tenho medo. Eu sei que um dia todos vai morrer, mas eu não tô preocupado com isso hoje cedo. Então você tem que ver qual que é da parada. Porque eu cheguei de meu nome. Com as suas rimas, você fez uma história. Com a minha rima, eu venci a fome. Legal, isso é legal. Gostei da sua rima. Nessa instrumental, todo mundo vai morrer. Isso é letal. É uma pena saber que o magrão não vai morrer no final. Porque eu vou ser campeão. Já o Mano Kant morre na segunda, João. É da segunda fase que você não vai passar. Só Deus diz que eu vou morrer. Só ele pode me julgar. Só Deus pode te julgar. Só que isso aqui, mano, na hora, isso é da hora. Na qual eu vou ter que jogar. Mano, presta atenção, cê mandou bem. Cê foi um cara que foi underground. Só que meu mano não foi tão bem assim. Por isso que eu termino só que tá no terceiro round. Ele foi bom de brado e vai me dar até o longe pra colar com ele, pra fazer freestyle lá no camarim. Cê tá tranquilo, cê teve sua habilidade. Quando eu vou na raça, minha rima faz isso por mim. Quando você for, eu vou fazer o contrário do que tá pela atitude do adversário. Quando chega a vez de outro MC, cala a boca para a crítica e aprenda a aplaudir. Aê! Fazia o mesmo também. Estadual do Magrão. Ah não, ele não fez. Eu não tenho estadual, mas ano que vem nós arruma. Dois estadual sem nacional não é porra nenhuma. E calma, calma que meu verso eu nunca desperdiço. Esse ano não deu, mas foda-se os cinco. Tudo bem, sim, não estamos. Não tenho porra nenhuma, pelo visto empatamos. Aí rapaziada, sem desmerecer, dois estadual não é nada, e zero é o quê? Primeiramente, vai se fuder. Foda-se que você vem pra tentar me bater. Deixa eu te falar, sabe que eu sou sagaz, vou te bater, cê vai. Mano, tá suave, é o Johnny invejoso. Vou provar que te matei. E cê vai ser mentiroso. Mas eu não ajoelhei, eu fiz assim, porra. Geral viu, esse papo de pederasta seu, cê leva pra puta que o pariu. O bagulho é o seguinte, refiel. Cê sabe que nós é o trem. Como é que essas ideias comem cu de homem? Porque quem come cu de homem acaba dando tão bem. Tá ligado não, parceiro? É ao vivo e morto. Só que a diferença foi explicar, meu mano.
tá aqui o tempo todo. É que é vivo e morto, esse aqui tá vivo, esse aqui tá sempre morto. Só que aí, tá ligado? Só que faltou a disciplina, só que sou eu que termino, te falo, morto e morto no rima. Essa que é a fita que eu venho te falar, essas ideias não tem hipocrisia. Cala sua boca com sua rima boa e respeita quem faz a real poesia.